espectador, o Matheus diz o seguinte: eu acho que a Mariana deveria dançar. E, gente. O Marcelo, a Jaqueline e a Manuela também. Hashtag dança Mariana. Ó a hashtag que você lançou aí, hashtag aí, dança Mariana. Eu não aguento, não. Matheus, beijo pra você. Obrigada pela participação. Manuela Queiroz. Será que ela também vai dançar? Você hashtag vai entrar dança nessa Manu também, Manu? Eu acho que tem uma... bom dia pra vocês. Tem uma música que chama Samba Mariana. Agora ela lançou a hashtag dança Mariana. Mas aí, ó. Vou entrar na torcida campanha também, viu? Dança, Mariana, que depois que você dança, eu danço. Isso aí. É samba Juliana, sabe? Ó, sexta-feira a gente já fica pirada. Um beijo pra vocês dois. Beijo. Bom fim de semana. Beijo. Até segunda-feira, 6h30 da manhã. É isso aí. A gente agradece a audiência nessa primeira semana de Balanço Geral. Obrigada. Demais, né? Semana que vem tem muito mais. Um beijo. Valeu. Tem segue muito daí mais notícia. A gente segue com mais informação aqui na tela da Record TV Goiás. Circuito de segurança registra acidente grave no setor Urias Magalhães. No canto da tela, você vai ver aqui agora na imagem, é possível ver o momento em que o carro atinge o motociclista que bate na árvore e cai no canteiro central. Esse acidente aconteceu na Avenida Goiás Norte, abaixo da Praça do Violeiro, no setor Urias Magalhães. O para-choque do carro foi arrancado depois do impacto. Os moradores pedem ajuda porque falta sinalização neste local da avenida e, por isso, os motoristas sempre andam em alta velocidade. Um flagrante, então, no circuito interno deste acidente que aconteceu. Um acidente grave, né, gente? Imagina só o perigo disso. Vem aqui pra mim mais uma vez. Muito bom dia pra você. Seja muito bem-vindo. Tá chegando agora, não tem problema. Tem muita notícia aqui na tela da Record TV Goiás. Nós vamos juntos até 8 horas e 55 minutos. Vamos direto com...